This video is brought to you by G2A.com. Just the beat inside my soul. Boas, pessoal! Daqui a Night Boy estamos em mais um vídeo para mais um grande esconde-esconde que já me trazia há caralhos de tempo e vocês estão a dizer, ah, Night, porque é que trazes outra vez esconde-esconde? Porquê, manos? Porque saiu uns mapas novos de esconde-esconde, então trouxe e vou apresentá-los aqui para vocês. Pelo menos um está ali disponível, o outro parece estar ali um bocado bugado, mas pronto. E connosco hoje, para jogar esconde-esconde, temos aqui Pipinha! Oi! Que está aqui connosco porque ela é melhor a esconder e faz fagotices a esconder, por isso não há melhor pessoa para trazê-la para jogar fagotices esconde. Por isso, pessoal, bora lá arrebentar os likes e não se esqueçam, se quiserem fazer alguma compra, está aí na descrição G2A, o nosso maravilhoso link, e usem o código NVC para ter 10% de desconto. E se quiserem mais isso, digam nos comentários que o Night depois faz para trazer. Por isso, pessoal, até já. E estamos, manos, no primeiro mapa, ou no mapa Pac-Man. Sim, sim, manos, ouviram bem Pac-Man. Pô, está bem que este é a tua... Também eu. Ah, não fui eu! Está brutal, mora! Sabes como é que está o mapa? Oh my god! Tem cornos no chão. Está brutal o mapa, não está? Está brutal, mas... Ah, eu quero ir ali para cima! Mora, tem arcade, tem tipo... coisas de arcade. Eu sei, anda aqui. Não para uma máquina destas, anda. Para uma máquina? Aqui, não me deixa passar, mora. Anda para das bolas! Não, mas para aqui, para estas, olha. Como ninguém está. Eu for um baixando para ali, vamos para aqui, para aqui. Vamos para uma destas máquinas de arcade. Ei, isto está bem bacana, what the fuck? Estou até a ter com o pau no cu. Sim, dá-me com o pau no cu. Bora, sério. Tu disseste que estou a ter com o pau no cu? Posso bater também com o pau no cu? E tu... Não. Queres levar com o pau no cu? É? Eu não, tu é que queres. Queres levar com o pau... Chega. Ei, 28 escondidos, isto é boa da gente. O gajo vai ficar com diabetes. Ei, a máquina é brutal, amor. Olha aí. Ei, que awesome. Ei, está brutal. Faz oh lembrar, faz lembrar o coisa da minha cobra, o terrário. O quê? E a o terrário da minha cobra. O que é o terrário? Não estás a ver atrás de mim? O terrário é onde os répteis estão, Ada. Fico, bicho. Onde é que tu vais? Está a arranjar um esconderijo? Mas o esconderijo estava ali embaixo, amor. Vou para ali, onde? Vou para o vidro. Para onde? Vou ver o que é que está aqui embaixo. Pois, pelo menos nós não sabemos o que é que está aí. Se calhar vai estar aí o gajo tipo, surprise, bitch! Não. Ei, isto é brutal, dá para ver se podemos ter uma máquina aqui. Ei, isto está muito bacana. Ei, que awesome! Eu acho que ele, juro-te, ele vai ganhar... Esquece. Eu acho que a gente vai conseguir nos encontrar, sinceramente. O gajo vai ganhar bué diabetes. Ai, que awesome! Mano, o gajo está em cima de nós, volta para trás. Não é nada. Não sabes quem é, quem é o gajo? Quem é o gajo? É o José. É o José? Como é que sabes que é o José? Porque eu foi o que ficou. What the fuck, saímos pelo mesmo buraco? Não, foste dar a outra máquina ao lado. Não, não fui eu. Foste. Está a andar com o pau, what the fuck? Oh boy! Só eu que posso estar com o pau, ora, ó! Ora. És aí, ó puto! Vou dar com o pau na minha namorada, que é isso? Juro que nós saímos... What the fuck? Não saímos nada, amor! Mas é bué estranho, mas é bué estranho, porque tipo... What? Tipo, agora vamos aqui para este lado, então. Anda para aqui, para trás, para trás! Para trás, ó! Vamos ver onde é que isto vai dar. Isto é bué da big... Mano, onde é que te... Perdeste aí nesse buraco, sério? Pá, quieto, pá! Lá vais já com o pau na boca, mano! Foda-se! Vá lá, vá! Ai! Oh sócio, você está a ver se faz o quê? Mas já torrava assim? Que suco! Oh sócio, larga-nos um bocado, mano, please! Agora lixou, porque temos mais... Onde é que queremos dar? Olha o Pac-Man! Ei! São Pac-Man! Lagou, what the fuck? Mano, isto mapa é enorme, what the fuck? Agora tem que eu... Isto é o jogo do Pac-Man! Duh! Uma parede invisível! O que é que nunca nos vai encontrar? Amor, olha o gajo! O gajo? O Viper! Viper chama. Baza. Ah, namorada, vamos esconder dele, anda. Vamos fugir dele, que ele está sempre atrás de nós. Mas ele não. Metes-te em shift, Sai daqui! Já o fintei, olha ali. Bah! Anda. Anda antes que sejamos casos, daqui um bocado não aparece o gajo e fudeu! Fudeu mesmo! É isto! O que é isto aqui? Ready, diz ready aqui no chão, mano. Ready? Go! Agora foi. Um professor meu dizia que eu tinha voz de desenho animado. Tens? Não tenho nada! Pessoal, digam nos comentários se ela tem voz ou não de desenho animado. Mas estou escondido, a ver se encontras. Isso eu tinha. Tu fazes Pikachu?
Yeah. Olha, fala, vai fazer um tipo Pikachu. Olha, ver se isso flui. Bicho, fluiu. Deu ali um bocado de bugzito, mas fluiu. Mano, posso ver porque está sempre aí? Está aqui a gangada toda. Porra. Olha, vamos à base aqui que já está com muita gente e com o caralho. Vamos para aqui para baixo. Mas não é aqui. Se fores ir para baixo, apanham-te mais rápido. Então, aqui estás num fucking labirinto. Fucking labirinto com paredes invisíveis. Yeah. Vamos para trás. Não, mas isso eu não sou. A sério que eu também não gosto, também está sempre aqui tipo acampada. Eu não sou muito acampada. Oh, eu sou a miss dos acampamentos. Mas, amor, mas não, e eu não curto muito acampar por causa dos bichos, das aranhas. Yeah, também não curto muito, são um bocado duro, ficas com o quadrado. LOL, deu pena. É verdade? Eu curti acampar. Curto por acaso curtia, então, mas tipo... Nunca foste? Num sítio... Não, juro-te, nunca fui. Yeah. Mas não convém um sítio sem aranhinha, né? Porque a sério, amor, queres acampar sem aranhas? Por isso é que... É uma coisa que queres ir para água sem peixe. Agora vês, tipo, nós íamos para uma piscina com peixe lá dentro, tipo, e... Boas. Bye! Boas. Olha, assim, vamos sair daqui, please. Queres ir para onde? Não sei, mas está ali um gajo, ok, está ali um vermelho. Acho que para outro sítio. Ah, ok, já estão todos ali em baixo. É que faltam 14 contra 14, ok, vais acampar em cima, ok. Que isso vai ser impossível dos gajos nos apanharem, nós estamos tipo, bué, tipo, de... Olá, amor! Oi! Olha, é melhor irmos lá para dentro, vamos lá para dentro. Já falou-se, aqui está uma seca do cara, mas ainda estamos aqui a fugir dos gajos, estamos aqui tipo a brincar. Está-se mesmo ali para o chão gozar-los, estou a falar. Não, ainda vai tu, eu vou me esconder. Da cá, bur. Vais esconder? Ok. É que são também depois o pessoal começa a tipo a... Ah, está aqui um gajo! Ah! Hotel! Ah! I told you. Ele está a vir. Ele está a vir, oh, amor, foge dele, senão ainda... Oh, fodeu, amor, ele está a vir atrás de mim. Vou para o labirinto, fuck that. Eles já estão a vir para aqui, amor. Eles já estão vindo para aqui. Que um gajo, daquele fucking gajo. No labirinto? Não. Por que é que está a falar baixo, amor? Ele não está. Ah, lol. Que um gajo. Lol, a minha mãe já chegou. Ok, mano. I guess. Yeah. Oi, o gajo tem um Alec! Como é que ele sabia? Como é que ele sabia que eu estava aqui? What the fuck? Oh, não brinquem comigo. Não brinques comigo. Como é que eu ele sabia? Um gajo. Como é que ele sabia que eu estava aqui? Um Estás atrás de um gajo, amor. Eu acabei de morrer. Como é que o gajo sabia que eu estava ali? What the fuck, bro? Hacking biatos. Ele passou por mim. Não. Eu acho que o gajo não me viu ir para aquele sítio. Eu acho que o gajo estava de leque mesmo. É, agora tem um Alec. Amor, não estás no CS, está bem, querido? Deixa lá o Alec. Pá, amor, foi estranho. Just saying. Agora também tem Trigger. Se calhar, nunca sabes, né? Será que esta cena é diferente dos outros? Outra isso. Esconde. Ué, esconde e não encontro. Eu vou dar o nome para ser esconde para não encontro e não encontro. Acho que é... Mas o não encontro e não encontro. Porque agora estou à procura e tu és uma delas. Porque um fega te encontrou uma parva. Ou então já jogou esta cena para aí 10 vezes. Eu fui atrás de um gajo. Eu estava a ir atrás de um gajo. Ele passou por mim e tipo não me viu. Sim. Lá de cima mesmo. Eu estava à vista. Ele não me viu. Veio cá para a coisa e eu vim mesmo atrás dele. Para ver se lhe dava com o pau, mas não consegui. Está de um gajo, peraí. Aquele vai ser caça agora por fega. Pronto, estás escondido, que eu sei. Estás no labirinto, né? Não é por nada, mas acabei. Estava a matar um gajo, mesmo à toa. Tipo, não. Mas já não estou no labirinto, querido. Eu já fui morta. Caça é, mesmo. Pois já foste encontrado, ok. Faltam 5. Ei, para casa até foi mais rápido, tipo, que um gajo pensou. I believe I can fly. I believe I cannot find anyone. I believe I can touch the sky. Oh! Estava a fazer os barulhos boé, tipo... What? Não é aqui? Que raio da máquina? Onde é que eu fui? Para... Ih, mas se a cena tem um mesmo boé de esconderijo mesmo. Vem aqui no labirinto, não encontrei ninguém. Não, no fundo o labirinto é dentro da máquina, né? So yeah. Já, tipo, nós vamos para dentro do jogo, no fundo. Isto foi muito bem feito, o labirinto, tipo, mesmo, porra. Não, o gajo que fez... As pessoas que fizeram isto tiveram mesmo, tipo... Best idea ever. Ok, onde é que estão os faggots? Não gasto isso e doce. Deu faggots. Ora, o outro suicidou-se. Se eles a mandarem chegar para baixo, eu vou subir. Era que eu estava a mandar para baixo, mas é. É assim, faltam 5 gajos, não é que será que eles meteram? Boa gente azia, estavam para aí quase 30 pessoas. Gajos tipo. Quando são caços? Don't leave, why the shit? Não reparaste nisso? Olha, repara, foi caço, olha, abandonou. Olha aí. Quem das faggots? Deu pena, mas é. Encontraste um? Matei um.
É, olha para os buracos, quase ninguém olha para os buracos. Verdade, se olhasses para os buracos. Amor, pode-me ajudar, fiquei preso num sítio. Amor, agora não posso, né? Estou à procura dos bichos. Não é isso, eu não consigo sair daqui, uai. Dos bichões. Cotaria, se eu não consigo sair daqui. Deu pena, amor, ficaste coisa. Fiquei preso, what? Deu pena, fofinho. Ei, há aqui um sítio que não dá para sair daqui, olha, mas esconder aqui nem é meu sítio. Digo, já metes assim aqui, assim, tipo. Pessoal, acho que fiquei aqui agora preso num buraco. Fudeu! Agora não dá para sair daqui mesmo. Está fudido mesmo. Olha, fiquei preso num buraco, isto é mau. Sério, fofo. Yeah, só até que faltam 20 segundos para acabar, mas olha, ficar aqui os últimos segundos, tipo, mano, só é isto, não, mano, estou, né? Preso num buraco, ó, velhos, agora estamos aqui, mano, a ver. Ai, o quê? Encontrei um sítio, um grande spot para se esconder. Ah, velho, olha o gajo do medo. Eu também tenho encontrei um grande spot, tanto fiquei preso aqui, agora não consigo sair daqui. É grande spot, mano. Amor, juro-te. Também juro-te. Fiquei preso, agora não dá para sair daqui. É grande spot isso. É um grande spot isto. Esquece. Olha, faltam dois. Se eu ficasse aqui, estava tipo na porra. Não conseguimos ganhar, pessoal, foi muito difícil. Mas yeah, manos, isto no fundo é aqui Pac-Man no Minecraft. Aqui é o novo mapa de Pac-Man aqui no Esconde-Esconde. Espero que vocês tenham gostado, pessoal, deste mapa novo, bué épico e bué fixe. Não se esqueçam de deixar o vosso mega like, é sempre muito importante para apoiar. E aquele comentário muito épico. Já sabem, se quiserem comprar alguma coisa, o Minecraft não dá para comprar lá. Mas podem comprar outros jogos, incluindo o Minecraft Story Mode, que é bué fixe. Passem aí na Guia 2A, mano, está sempre o link aí na descrição em todos os vídeos. E tipo, usem o código NVC, é tudo em grande, muita atenção nisso. Para terem. NVC, NBA e NVC. Ih, amor, boa piada, gostei. Amor, porra, parece uma equipa de basquete. Também podia ser NIC, tipo New York City. So yeah! Tipo, é mais N. Pronto. Mas yeah, manos, bora deixar o vosso mega like, pipinha, te despede lá. E aos vizinhos. Só isso? Sim. Despeto e disse a dois beijinhos. Como é que tu despedes uma pessoa? Chegas ao pé de uma pessoa e tchau, velho. Deixa o teu likezinho aí agora. Deixa o like, partilha. É assim como despeço as pessoas. Não, é. Não esqueças de partilhar aí a nossa experiência hoje no McDonald's. Tipo, algo assim, tipo. É, para pessoas que despedem dessa maneira, mas pronto. Mas é isso, pessoal. Não esqueçam de deixar o vosso mega like. Se quiserem mais, digam nos comentários. Espero que vocês tenham gostado, amado, curtido o vídeo tipo ao velhote. Fiquem bem, beijos no próximo vídeo, pessoal. Fui!